Claro, as gerações mais novas comem YouTube como se não houvesse amanhã. Eu, às vezes, dou por horas perdidas no YouTube. Comecei por um lado, comecei por o ritual do acasalamento das girafas e terminei na maquilhagem da Maria Vaidosa. Não sei, nem sei se Maria Vaidosa faz maquilhagem, mas não interessa. Eu vou de um espectro ao outro e depois chego ao final e pensei: o que é isto? O que aconteceu? Como é que eu cheguei aqui? Os miúdos, hoje em dia, eu acho que eles veem muito vídeo, sobretudo por causa de uma coisa, que é: não há publicidade. Toda a gente detesta publicidade. É mau. Eu sei que os marketeers detestam que se diga isto, e os publicitários detestam que se diga isto. É pá, mas toda a gente detesta publicidade. Ninguém quer ver aquilo. A não ser que tu sejas um tipo super inventivo ou que haja uma mensagem para além da venda do produto, no vídeo, ninguém quer ver.